Câmara Municipal de Ponte de Sor deseja-lhe um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Capitão, hoje estamos aqui no Comando Territorial de Porto Alegre e porque estamos nos a aproximar de uma época do ano em que tradicionalmente as pessoas se deslocam de regiões do país, o que é que a Guarda Nacional Republicana tem previsto para esta época do ano? A Guarda Nacional Republicana tem, a partir das 0 horas do dia 30, o início da terceira fase da Operação Natal e Ano Novo, que irá decorrer até ao dia 1 de janeiro, neste caso, pelas 23h59. O que é que os condutores vão encontrar quando chegarem à estrada? A Guarda Nacional Republicana estará especialmente atenta aos comportamentos de risco dos condutores, nomeadamente excesso de velocidade, realização de manobras perigosas, utilização ou não do cinto de segurança, manuseamento de aparelhos radiotelefónicos, ou seja, tudo o que seja comportamentos de risco que pode colocar a segurança rodoviária em causa. Para além de tudo isso, há sempre aquelas recomendações habituais que a Guarda Nacional Republicana deixa aos condutores. Nunca são demais relembrar. Sim, desde o início, antes de iniciar a condução, os condutores devem verificar se o veículo se encontra em condições de circular. Depois, durante a condução, evitar comportamentos de risco, evitar manobras perigosas, cumprir os limites de velocidade, abster-se nesta época mais festiva de ingerir bebidas alcoólicas e tudo que coloque a segurança deles e dos outros utentes da via.